representantes no grupo de transição da saúde, eu pude conversar com lideranças Yanomamis, com a atual ministra Sônia Guajajara, com o presidente Lula e vários membros da equipe atual. E o que que nós vimos? Nós vimos desde aquele momento um alerta da gravidade da situação. Ontem, o presidente Lula tomou a decisão de termos um decreto que define esse problema como crise humanitária e designou ministros para, junto com a ministra da Saúde, trabalharem nas soluções. No caso da saúde, nós definimos que essa situação é uma emergência sanitária de importância nacional, semelhante a uma epidemia. É isso que precisa ficar claro. Isso significa que nós, com isso, tenhamos mais condições de agir rapidamente frente à situação, que a missão da Força Nacional do SUS, com a FUNAI, vários entes estão aqui trabalhando para fazer primeiro o diagnóstico da situação, mas já tomando medidas, né, que o presidente vai coordenar esse processo. Então, nós precisamos melhorar as condições da Casa de Saúde Indígena. Tenho que dizer que recebemos essa herança, isso nós estamos há 20 dias no governo, mas já vimos que isso teria que ser uma emergência, e é o que nós estamos considerando, mas vamos fazer um plano de trabalho conjunto dos ministérios e já estamos agindo. A força do SUS começará a vir a partir de segunda-feira com mais profissionais, médicos e enfermeiros para esse atendimento de emergência, mas sabemos que temos que melhorar a saúde onde as populações, onde os povos indígenas moram, nas suas comunidades. Então, esse vai ser toda a linha que nós vamos usar. E resolver os graves problemas de saúde significa pensar, como o presidente Lula acabou de nos falar, no problema sério do garimpo, no problema sério de transporte das pessoas.